Boa noite, pessoal. Tudo bem? Para quem não me conhece, meu nome é Wagner Dorin, terapeuta multidimensional, orientador espiritual e médium. Hoje vamos falar da energia, da espiritualidade dos baianos, essa energia maravilhosa que trabalha aí na energia da espiritualidade, com uma paz, com uma alegria, uma coisa maravilhosa. E hoje, pessoal, antes de começar tudo isso, eu recebi hoje um decreto de benzimento de uma das amigas da Karen, muito interessante. Até vou pegar o nome dela aqui. Pera aí, deixa eu vou passar para vocês já. O nome dela é Lúcia Marisa Bortoleto. É assim: em oração me coloco como bento, aquele que vem benzer. Clamo aos céus para que nesse instante meu coração se conecte com seu coração e que todos os seus ancestrais venham fazer a roda para dar passagem à sua bem-estar. No centro da roda, tu te sentes seguro, aberto e abre as pétalas de seu coração para se conectar com o meu. Sou o bento. Sinto todos seus guias, anjos, mestres que sorriem para mim, dando autorização para começar a limpeza. Benzo estendendo a espada de Jorge, que nessa energia espiritual eu vou passando para vocês a espada de São Jorge Guerreiro, pedindo licença aos seus guardiões, pedindo licença para entrar dentro da casa de vocês. Em seus ombros, em sinais que estão protegidos e guardados para que nenhum mal possa ficar. Com a arruda expelida em água, vou benzendo a cabeça de vocês. Aos pés e à sua frente não ficará nenhuma energia negativa. No seu campo, limpa, limpa, limpa. A arruda vai limpando, limpa, limpa, limpa. E a arruda vai limpando essa energia, com a energia espiritual, pois eu reparto a minha arruda espiritual e a minha espada de São Jorge espiritual com vocês. Agora passo em suas costas a arruda, da cabeça aos pés, aspergindo a arruda, molhando com água, limpa, limpa, limpa. A arruda vai limpando, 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 limpando. E vai limpando o selo de sua áurea, tocando sua cabeça com a espada de São Jorge, para que te dê proteção e te abençoe. O círculo se abre. Reverencie seus ancestrais, agradecendo nesse momento a energia dos céus por ter me tomado nesse instante, seu bento. Filho do seu caminho, e é seguir em frente com a força de todos que lhe guardam. Eu recebi esse decreto, esse benzimento da Lúcia Marisa Bortoleto, tá? Uma amiga da Karen, uma energia maravilhosa, uma paz maravilhosa, uma coisa assim, uma energia que eu não sei como falar para vocês, mas uma energia de bento, uma energia assim. Salve os baianos, salve a energia salve a energia de Maria do Chapéu, salve a energia dos cangaceiros, salve a energia de todos vocês que estão aqui. Pedindo a energia dos baianos que abençoe nesse momento a cada um que esteja assistindo, escutando essa live com muita paz, com muito carinho, sabendo que aqui, dentro da nossa vida, nós somos Deus. Ó, meu Senhor do Bom Fim, valei-me São Salvador. Venha trabalhar agora aqui na TV Galáctica, ajudando a todos vocês. Pedindo nesse momento para vocês compartilhar. Quem são os baianos que trabalham na Umbanda? Os baianos representam a força daqueles que ficam à margem da sociedade e que sofreram e aprenderam
na escola da vida, portanto, podem ajudar as pessoas e é o reconhecimento do caráter, bravura e reverência do nordestino. Irreverência, né? Do nordestino. Migrante parece ser responsável pelo fato de os baianos terem se tornado uma linha de entidades de grande importância na gira e de todos os países e nos últimos anos. Povo de fácil relacionamento, comumente, aparecem em giras de caboclo, preto velho, sua fala pode ser mais fácil e se estender que a fala dos caboclos conhece de tudo um pouco. Por isso podem trabalhar desfazendo feitiços, desfazendo magias, enfrenta os invasores, quiumbas, obsessores, de frente chamados para si todas a carga a ser neutralizada. Buscam sempre encaminhamentos e doutrinação. Mas quando o quiumba não aceita e insiste em perturbar alguns médios ou consulente, então o baiano se encarrega de amarrá-lo para que não mais perturbe ou até o dia que tenha que se redimido e queira realmente ser ajudado. Porque na gira os baianos vêm pegar os obsessores, vêm pegar os quiumba e eles oferecem, né? Para eles irem aprender, mas muitos deles não querem, querem ficar assistindo e atrapalhar as pessoas, atrapalhar na prosperidade, atrapalhar no relacionamento. E aonde os baianos entram com tudo, né? Na gira eles se apresentam com a força traço da regionalista, principalmente em seu modo de falar, cantado, diferente. Eles são do tipo que não levam desaforo para casa, possuem uma capacidade de ouvir e aconselhar, conservando bastante, falando baixo e mansamente. São carinhosos, passam segurança ao consulente, que tem fé. Os trabalhos com a corrente dos baianos trazem muita paz, pois eles passam perseverança para vencermos as dificuldades de nossas jornadas terrenas. Manifestam-se de formas alegres, movimentadas e gostam de uma boa conversa. Nos trazem seu axé, sua energia positiva e tem muitos a nos ensinar. Além disso, tem sempre resposta certeira para que nossas dúvidas sejam tiradas. Os baianos não têm filhos de cabeça, pois são entidades auxiliares. Os baianos são uma energia maravilhosa. São pessoas que trazem seu axé para a gente. Trazem o carinho, a paz, o amor. Trazem a alegria para nós todos. Peço que vocês compartilhem e levem. Nesse momento, eu peço a oração. Meu Senhor do Bom Fim, achou-me na tua presença humildemente. Estou aqui agora para receber de ti todas as graças que quiseres me dispensar. Perdoai-me, Senhor, por todas as faltas que porventura eu tenha cometido por obras do pensamento. Fazei-me forte para vencer todas as tentações e malfeitos dos inimigos que há sagrado dos orixás. Ogum, corte com sua espada todos os males que de mim se acercarem, que Iemanjá, rainha do mar, com tua proteção, leve-os sobre guilhões para o fundo do mar, todas as invejas que sobre mim recair. Que Oxum leve consigo todas as lágrimas que eu tenha a chorar, para que nunca o desespero ou a desgraça me alcance. Que Oxum afaste de mim todas as tempestades, para que os ventos da bonança me trazem prosperidade.
que toda a fartura do mundo possa chegar aos meus pés com a proteção do grande orixá Oxumaré, que Xangô, do alto da sua santa pedreira, solifique todos os bens que eu alcance. Salve, Senhor do Bom Fim, salve todos os orixás que me protejam na vida, para nada me faltar. Deus na frente, paz no guia, te encomendo a Deus e a Virgem Maria, que o seu corpo não pressione morto ou derrubado, nem teu sangue derramado, andarás no meio de seus inimigos, com a paz, a alegria e assim como nosso Senhor Jesus Cristo andou no ventre de sempre da Virgem Maria. Peço a energia de Deus nesse momento, que nenhum inimigo consiga me ver, que nenhum inimigo consiga me escutar, que nenhuma energia negativa consiga entrar, que a minha casa seja protegida pela energia dos baianos, que nesse momento, que ele risque a faca no chão e tire qualquer energia que tente atrapalhar a nós todos, a nossa prosperidade, o nosso amor, a nossa vida. Peço a energia de Zé Pilintra, Zé Baiano, Maria do Chapéu, a linha dos baianos, a linha dos cangaceiros, protegendo a cada um de vocês, protegendo a sua casa, protegendo o seu trabalho, protegendo todos vocês. Do sabiá ao primeiro trinado. Ergue-me, erga-se o homem ainda cansado, do sono dormindo e que não descansou. Caminha até a porta com muito vagar e olhando o infinito se pôr a rezar. A oração dos caboclos é em nome meu, de Wagner, de Karen, dos meus filhos, de todos os meus animais, de todos os ouvintes da TV Galáctica. Que a Terra nos ensinou. Do sol que renasce o primeiro clarão, clareia o caboclo que de pé no chão vai a outra batalha sozinho enfrentar. E assim o caboclo, na luta sem fim, caminha ao perfume da flor de jasmim, rezando a oração que a terra nos ensinou. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixei, Pai, caímos em tentação, mas livrai-o do mal, porque teu é o reino, poder e a glória para sempre. Amém. Peço que vocês compartilhem essa live, deixe seu nome para colocar na linha dos baianos, para ele te proteger, que o Senhor do Bom Fim abençoe a cada um de vocês, com a energia das baianas, com a energia dos cangaceiros, com a energia dos baianos, com a energia dos caboclos, com a energia de Ogum, com a energia de todos os orixás, pedindo licença para entrar dentro da casa de vocês. Agradecendo esse momento tão feliz de estar perto de vocês. Que Deus abençoe essa noite e abençoe a semana de vocês todos. E ilumine essa vida maravilhosa de cada um. Oh, gente, que Deus abençoe a cada um de vocês. Que Deus ilumine o caminho, que abençoe a vida de cada filho está olhando nesse momento, que sinta a energia do meu Senhor do Bom Fim, levando a paz, o amor, à casa de vocês, a seu trabalho, a seus filhos, a sua família, aos seus amigos, aquelas pessoas que estão necessitando de oração, estão necessitando da saúde, estão necessitando do bem-estar, estão necessitando da força. Que assim seja, graças a Deus. Deus abençoe a todos. Boa noite, pessoal.